Bom, como eu disse, eu vou fazer minha tentativa na área de determinantes sociais da saúde. Pode passar aí, por favor. E vou tentar usar o caso do tabagismo como uma forma da gente, na verdade, através disso, pensar em outras coisas mais amplas, e certamente o Castiel vai trabalhar nas propostas mais amplas. Como é que me entendeu primeiro? Então, eu peguei isso de um dos slides do Marmot, que é um dos papas dos determinantes sociais da saúde, quando ele fez uma apresentação na instalação da Comissão Nacional de Determinantes Sociais de Saúde, cujo presidente é o Dr. Paulo Buss, que na verdade, tem encaminhado essas questões de uma forma bastante enfática no Brasil. Então, basicamente, que bem você faz tratando as doenças das pessoas se você manda elas de volta para as condições que as tornaram doentes, né? Então, eu acho que isso é um dos princípios básicos dos determinantes sociais de saúde, que a doença, na verdade, a gente tem uma tendência a pensar em doença, em pensar em riscos de uma forma vertical, quando, na verdade, você tem todo um contexto transversal para essa questão dos riscos. E o que a gente pode ver dentro dessas duas definições, existem várias definições sobre determinantes sociais da saúde, é que tudo está envolvido nisso, né? Fatores sociais, econômicos, culturais, étnicos, raciais, psicológicos, comportamentais. Então, na verdade, do ponto de vista sensu lato, digamos assim, aquilo que não é um determinante individual é um determinante social. Mas o que a gente vê na realidade é que essa complexidade vai muito além, né, da questão dessa divisão dicotômica, né, entre o que não é individual e o que é o social. Isso aqui, o slide do Temporão estava muito melhor do que esse aqui, né? Esse aqui, na verdade, eu copiei do livro do artigo do Paulo Buss e do Pellegrini. E para dizer a mesma coisa que o Temporão, que eu acho que esse modelo, na verdade, ele simplifica, apesar de ele parecer assim, de ter várias vertentes, né? Ele, sobre minha ótica, quer dizer, eu aprendi mais uma ótica com o Temporão, mas sobre a minha ótica, ele, na verdade, ele esquece de enfatizar, eu acho, ou então enfatiza muito pouco, a questão do mercado, a questão do poder econômico. Apesar de você ter condições socioeconômicas, culturais e ambientais gerais, esse socioeconômico, ele, na verdade, ele tem uma aparência muito maior de ser o reflexo da renda do indivíduo, etc., e não, na verdade, as questões macroeconômicas dos grandes conglomerados industriais e o quanto que isso interfere dentro da saúde, né, como um determinante social, né? Então, por exemplo, no caso do tabaco, eu vou falar um pouco nisso, o marketing da indústria fumageira, o marketing da indústria do álcool, o marketing da indústria dos alimentos, sobre parlamentares, a publicidade direta ou velada, elas, na verdade, elas funcionam como determinantes sociais da saúde, da mesma forma que funcionam as questões que são, digamos assim, centrais de condições de vida e trabalho, né? Então, eu acho que esse modelo, na verdade, ele talvez pela época em que ele foi concebido, ele não capta isso, que é uma coisa que, na verdade, cresceu muito depois do fenômeno da globalização, né? Então, a gente vê que a gente vive hoje com o fenômeno da globalização, que a gente tem acesso aqui no Brasil a tudo que a gente tem em qualquer lugar do mundo, né? E onde o nosso ministro vai lá para a China falar como é que eles têm que montar o sistema de saúde. Quer dizer, isso é a globalização do mal e do bem que a gente vive. Um pouco de referência sobre um dos estudos centrais, que é um dos estudos clássicos dos determinantes sociais de saúde, do Rose e do Marmot, que, na verdade, estudaram o risco relativo de morrer por doenças coronarianas. E é onde eles, na verdade, eles fazem o corte do que seriam os determinantes sociais de saúde, né? Eles fazem o estudo do risco relativo de morrer por doença coronariana, e eles descobrem o seguinte, que o risco é maior em funcionários de nível hierárquico mais baixo. Quer dizer, a doença relacionada com a pobreza, ou o risco de morrer relacionado com a pobreza. E aí, na verdade, quando eles fazem uma análise maior, eles descobrem que os fatores de risco individuais,
que é o colesterol alto, a pressão alta, a hipertensão, enfim, o hábito de fumar, que não é hábito, né? É dependência, explicam apenas 35% a 40% da diferença, sendo que os restantes, os 665%, estavam basicamente relacionados às condições de trabalho, às condições de vida, etc., que seriam, na verdade, a influência dos determinantes sociais e saúde. Dentro da abordagem das doenças crônicas não transmissivas, a gente quer dizer, qual seria a vantagem da gente pensar nesses determinantes sociais para a saúde? É, na verdade, é importantíssimo monitorar, quer dizer, que você, na verdade, dê acesso universal a todas as políticas que você implementar, né, em termos de prevenção, de controle de fatores de risco, que você, na verdade, para doenças crônicas, que você avance muito na promoção da saúde, né, que é, apesar de a gente já ter avançado muito, ainda continua muito negligenciada e muito empurrada pela medicalização da saúde, reconhecer que esses determinantes têm que ser abordados de uma forma transversal, com o envolvimento da sociedade como um todo, quer dizer, isso é cada vez mais claro, e cada vez mais claro que a gente tem que entrar com várias áreas do saber para poder trabalhar com determinantes sociais, né? A gente trabalhar com fazenda, economia, agricultura, quer dizer, na verdade, você tem que entrar com uma gama multissetorial para conseguir abordar as questões básicas e centrais da saúde. E empoderar as comunidades marginalizadas, né, permitindo voz e acesso à saúde para todos. É, isso aqui é um autor, Kunst, que diz que, quer dizer, que, na verdade, começa a fazer essa relação dos determinantes sociais com o tabagismo, que fala que a trajetória individual do fumante está relacionada a desvantagens sociais, e a gente vai ver que, na verdade, isso é uma realidade, né? Quer dizer, o tabagismo é distribuído preferencialmente em algumas populações, né, em detrimento de outras. E aqui são algumas áreas onde a gente percebe essa inequidade, que é a questão do desnivelamento socioeconômico, a idade, o grupo étnico e gênero, né, que dão essas diferenças. E ali eu não consegui, não deu tempo de eu traduzir tudo, porque, na verdade, eu comecei a preparar essa aula de ontem para hoje, mas basicamente, a gente tem outros grupos, na verdade, que também teriam esse impacto diferenciado, né? Dependendo das questões pessoais. Aqui a gente vê três grandes diretores da Organização Mundial da Saúde já colocando, de uma certa forma, as populações em desvantagem, como os adolescentes, no caso da fala da Brundtland, como os pobres, na casa do, na, na, no caso do Lee, e a mulher, no discurso da Margaret Chan, como populações que devem ser abordadas de uma maneira diferencial. Esse gráfico, na verdade, ele mostra que o que é mais ou menos até um senso comum, que quanto menor a renda, maior o consumo de cigarros, de tabaco, ao contrário, quanto maior a renda, menor o consumo. E aqui a gente vê na população da Nova Zelândia que a população de, no, no, isso aqui é só entre mulheres, que as populações das ilhas dos Pacíficos não têm grande gradiente diferencial por deprivação, mas têm gradiente diferencial maior pela etnicidade, né, do grupo. Aqui, na verdade, seriam as consequências desse consumo diferencial, né? Quer dizer, você, com a população de baixa renda, consome mais, também morre mais. Então, a gente vê aqui que na Inglaterra, a maior mortal, o maior risco de morrer é na população de mais baixa renda, mais baixa classe social, nos Estados Unidos, mais baixa educação, no Canadá, pelos ingressos da vizinhança, a gente tem a maior mortalidade pelo pessoal de menores ingressos na vizinhança, e na Polônia pela educação também. Então, mostrando que as consequências do consumo maior, elas também se refletem diferencialmente. Claro que tem outros fatores envolvidos nisso, né? E a gente sabe também que o tabagismo está diretamente relacionado com doenças infecciosas e que a exposição ao tabagismo passivo,
afeta desproporcionalmente homens e mulheres. Por exemplo, no Vietnã, as mulheres praticamente não fumam, mas a gente tem uma prevalência altíssima, em torno de 60% de homens fumam. E os homens fumam dentro de casa, então as mulheres estão expostas ao tabagismo passivo. E foi por conta disso que no Japão, tem um dos estudos pioneiros do Hirayama, que mostra a relação entre tabagismo passivo e câncer de pulmão em mulheres de homens fumantes, muito maior do que em mulheres de homens não fumantes. Na verdade, quer dizer, a gente pensa muito em pobreza, sexo, etnia, faixa etária, mas, na verdade, isso é a ponta do iceberg, né? O que a gente sabe é que existem muitos outros fatores interrelacionados e que então, fazem parte desse complexo, que são a questão de leis e direitos, quer dizer, acesso a leis e direitos, dependências, né, o fato de você ser dependente de alguma coisa ou não, relacionamentos e sentimentos, voltando à psicanálise, e o acesso ao poder, quer dizer, ao poder de na verdade, brigar pelas coisas... Ih, voltou para trás. Enfim, na verdade, um exercício assim, de como a gente poderia, na questão do tabagismo, porque eu acho assim que uma das coisas que eu fiquei pensando quando eu estava montando essa apresentação é que é muito importante, como em todas as outras áreas, a gente ter uma noção do macro e tentar, através disso, fazer a diferença dentro das políticas públicas. Quer dizer, dar um caráter concreto de utilidade para esse entendimento no sentido de mudanças reais. Né? Então, eu acho que esse é o nosso grande desafio. Fazer mudanças gerais e mostrar, com base em evidências, de que essas mudanças realmente elas têm impacto, que elas, na verdade, atingem quem a gente se propõe que sejam atingidos, e que elas, na verdade, melhorem os riscos e melhorem a saúde das pessoas. Então, na verdade, na questão do tabagismo, os esforços para prevenção e controle entre desfavorecidos, eles devem integrar qualquer abordagem para que você não predisponha esse grupo a fumar, quer dizer, entre adolescentes, ou entre mulheres, ou entre pessoas de baixa renda, e confira esse grupo uma vantagem em acessar os serviços de saúde. Né? Você, na verdade, teria que abordar. E aqui eu trabalhei um pouquinho com algumas dessas, quais seriam as estratégias que a gente deveria usar. Não vou parar muito aqui, mas eu acho que uma das questões centrais aqui, na verdade, é a gente ter uma noção clara do papel da indústria, de como que essa história funciona. A gente estava discutindo recentemente, estão havendo fóruns diretos sobre controle de doenças não transmissíveis, e a indústria da Coca-Cola senta à mesa para discutir como é que você vai diminuir a obesidade, as taxas de obesidade da população. É muito complicado, né? Existe uma série de conflitos de interesses, e muito provavelmente o setor saúde ainda não está preparado para estabelecer uma barreira, uma linha divisória entre o conflito de interesses das pessoas e a participação real. Quer dizer, o quanto você pode cooperar, o quanto você não pode cooperar. Né? O quanto você tem que caminhar um caminhar mais solitário ou mais institucional e menos voltado para o setor privado. E é óbvio que com a indústria farmacêutica isso também acontece. Né? Então, na verdade, eu acho que a descoberta dessa linha divisória é um dos grandes desafios que a gente tem. Né? Porque com a questão da democracia, da participação de todos em tudo, de, na verdade, da liberdade de expressão, a liberdade de participação, etc., quase que se legitima que a indústria, por exemplo, do tabaco se sente junto com o ministro da Saúde para discutir como reduzir a prevalência de fumante. Óbvio que não vai funcionar, porque quando você tem objetivos diametralmente opostos, você não tem como cooperar. Quer dizer, está traçada uma linha divisória que não tem fim, enfim. Valesca Figueiredo, que é professora da UFRJ, que está aqui, ela fez essa análise da pesquisa especial sobre tabagismo, que foi feita pelo IBGE e que foi lançada pelo ministro Temporão, e que mostra uma coisa muito interessante,
Porque, quer dizer, eu acho que vai um passo além da questão de relacionar tabagismo com pobreza. Ele mostra que as populações mais pobres, elas são menos expostas à informação sobre tabagismo. Quer dizer, é a mesma coisa, quer dizer, a gente encontrou significância estatística também em relação à cor. Quer dizer, os brancos têm mais acesso às informações sobre tabagismo. A mesma coisa vale para a região rural e urbana. Quer dizer, no Brasil, para a gente trabalhar tabagismo, a gente tem que pensar atualmente no rural, tem que pensar nas populações negras e de outras cores, de outras etnias, enfim. E temos que pensar nas populações de baixa escolaridade, de baixa renda, né? Aqui mostrando que mesmo as advertências sanitárias, que parecem para a gente tão evidentes, elas são menos vistas pelas pessoas de mais baixa escolaridade. Quer dizer, isso é um fato, né? É uma realidade. E quando a gente vai para qual é a intervenção que o indivíduo faz, quer dizer, quais foram os indivíduos que decidiram proibir fumar dentro de casa, a gente vai verificar exatamente o contrário, que são as pessoas de mais alto nível socioeconômico é que já fizeram as suas medidas preventivas dentro de casa em relação ao tabagismo passivo. Né? Então, no Brasil, por exemplo, não há a menor dúvida, a gente tem que enfocar as nossas políticas pensando na baixa renda, né? Pensando nessa população de mais baixo nível socioeconômico. E aqui, na verdade, seria onde teria necessariamente que trabalhar, na sociedade como um todo, né? Quer dizer, essa questão da globalização, a gente aceita tudo da globalização. Então, por exemplo, a Anvisa proibiu a entrada no Brasil de cigarro eletrônico. Quer dizer, como é que a gente lida com isso sob a ótica da saúde pública, né? Porque a gente tem lidado com muitas desses determinantes sob a ótica econômica, mas não sob a ótica da saúde. Como é que a gente funciona do ponto de vista de posição social? A gente sabe, por exemplo, na Índia, que você tem umas classes sociais que são extremamente, como é que se fala isso? Rígidas. E que a gente, na verdade, isso por si só já traz um determinante social para que a classe mais baixa ela tenha muito mais problemas do que as classes mais altas. O ambiente social, quer dizer, a opinião comum, né? O adolescente, por exemplo, que se contamina por uma pela opinião do grupo pela moda, enfim, a última atividade da indústria de cigarro atualmente é fazer os diálogos Sousa Cruz em todas as universidades brasileiras. E essa semana mesmo, a professora Silvana me trouxe um folhetinho da UFRJ com uma moça linda da Sousa Cruz distribuindo folhetos para chamar os alunos para fazerem estágio na Sousa Cruz. Quer dizer, eles não conseguem fazer propaganda direta, eles fazem a propaganda deles de algum jeito, né? Então, isso tudo, na verdade, é o mercado que está ali em volta, e ali, mesmo que um aluno saia de casa, vá para a faculdade, da faculdade volte para casa, ele é alvo disso, ele está submetido a esse mercado, quer ele queira, quer ele não queira, né? A questão do álcool, por exemplo, em São Paulo, atualmente, festa de adolescente tem ambulância na porta, porque se beberem muito, o pai não precisa se preocupar, porque o pai está fazendo outra coisa. Vai a ambulância levar o menino para o hospital para tratar da bebedeira. Quer dizer, é punk, né? A gente chegou num nível de que. E a sociedade vai acalentando isso. Né? Daqui a pouco a gente vai ter organizações só para cuidar de adolescentes, entendeu? Nesses movimentos por aí. E aí tem os pobres dos determinantes individuais, porque, na verdade, o que a sociedade faz é culpabilizar o indivíduo, colocar a responsabilidade no indivíduo de que ele fuma porque ele fez uma opção, de que ele bebe porque ele tem livre escolha, ele vive numa sociedade livre. E não é assim. Não é assim de jeito nenhum, né? O indivíduo não tem livre escolha. Ele quase que ele é empurrado para assumir uma série de escolhas. Que não são escolhas, né? Escolha é uma palavra mal usada. E aí você já começa a ter todas as distorções. Então, por exemplo, tem cidades na Inglaterra que, se chegar um infartado fumante, infartado não fumante, eles atendem primeiro o infartado não fumante. Porque a conclusão é que o infartado fumante ele é mais responsável pelo infarto dele do que o outro. E aí, como não? A gente chega no limite, como é que fica isso, né? De quem é a culpa do quê, né? E, na verdade, eu inclusive faço uma meia-culpa nesse processo,
Eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Isso aqui, basicamente, é como alguns países estão abordando a questão dos determinantes sociais em saúde. Eu não vou parar muito, muito assim, falando especificamente, mas, basicamente, você precisa primeiro pensar nisso, né? Porque se a gente não pensar nisso, a gente fica dentro da caixinha da gente. A gente não olha para o macro, não olha para o entorno, né? A gente precisa ter um setor saúde estruturado, organizado, e isso não vale só para a parte de atendimento. A gente tem que ter as universidades envolvidas com isso. A gente continua colocando profissionais de saúde no mercado que não tem formação nessas áreas, ou tem pouca, né? Depende só de um professor iluminado que coloque isso. Você tem que ter compromisso político nos altos níveis. Quer dizer, se você não tiver compromisso político do setor de planejamento, que quer diminuir o salário do médico, do setor da fazenda, da agricultura, por causa da questão alimentar, enfim, você também não consegue sair do lugar. Colaboração intersetorial, né? Quer dizer, não ter medo da sociedade civil, muito pelo contrário, né? Pedir até para a sociedade civil, bata em mim, que sou governo, para a gente sair do lugar, porque senão a gente não consegue sair do lugar, né? E dados, informações, quer dizer, nisso eu acho que essa escola tem um papel extremamente grande nessa discussão. Esses foram exemplos, eu peguei um exemplo de Camboja e outro exemplo do Brasil. É um projeto, né? Na Camboja, vocês sabem que tem as comunidades usam muito transporte através de bicicletas que são guiadas por, são conduzidas por pessoas que trabalham nisso. E foi dado a esses ciclistas recursos para arrumar uma bicicleta nova. Eles começaram a ter uma educação, enfim, mais acesso a uma série de informações e tudo mais. E se conseguiu uma diminuição, depois de um ano, muito grande do tabagismo desse grupo, né? De uma certa forma, a conclusão desse estudo aqui foi de que esses ciclistas, na verdade, não foram necessariamente abordados sobre tabagismo, mas eles foram abordados sobre as condições em torno deles, sobre a vida deles, o trabalho, etc., e conseguiram ter uma redução do consumo. Esse aqui é outro projeto do Brasil, que muito pouca gente conhece, do Ministério do Desenvolvimento Agrário, que, na verdade, através do seu programa, programa de agricultura familiar, eles estão subsidiando, na verdade, cultivos alternativos ou diversificação de culturas para que os fumicultores não fiquem tanto, os plantadores de tabaco, né, não fiquem tanto na mão da indústria do tabaco. Porque nessa área, por exemplo, o determinante da pobreza deles tem na indústria um dos parceiros fortes, porque eles têm uma relação de sujeição e resistência com a indústria. E a indústria que faz o preço, a indústria que dá sementes, então, na verdade, eles são completamente submetidos a essa indústria. E os próprios benefícios que o governo pode eventualmente dar a essa população, eles são dados através da indústria. Então, eles são completamente na mão da indústria e não existe regulação, interferência do governo que está começando agora a interferir nesse processo. Isso aqui eu achei uma delícia, que eu também peguei na apresentação do Marmot sobre determinantes, que tem nesse site, olha, www.determinantes.fiocruz.br. Ele fala, 10 dicas para se manter saudável. Primeiro, não seja pobre. Se você puder, pare de ser pobre. Se você não puder, tente não ser pobre por muito tempo. Segunda dica. Não tenha pais pobres. Terceira dica, adquira um carro. Quarta dica, não trabalhe num trabalho que seja estressante, manual e mal pago. Quinto, não viva em numa casa de má qualidade, úmida, etc. Sexto, você deve poder passar férias em algum lugar, de preferência no sol, numa praia e tal. Pratique não perder seu trabalho e não se torne desempregado. Depois, tome todos os benefícios, usufrua todos os benefícios que você tem direito. Se você está desempregado aposentado ou doente ou com algum problema, não more perto de uma estrada, movimentada ou perto de uma fábrica que polua.
Aprenda a preencher os formulários para as aplicações para asilos, antes que se torne uma pessoa sem moradia, né? Então, basicamente, olha isso aqui, que delícia, né? Na verdade, isso aqui é a antítese, né, do que o que a gente vive fazendo. Quer dizer, na verdade, você teria que abordar isso aqui tudo para depois começar a pensar, né, nas outras questões. Aí eu queria que você passasse aquele. Eu queria mostrar para vocês um filmezinho pequeno de 10 minutos do. Talvez menos, acho que uns 4, 5 minutos, do INCA, sobre fatores de risco para doenças não transmissíveis, que, na verdade, eu acho que faz um bom contraponto para aquilo que eu coloquei aqui. Mostra que esse foi, na verdade, um desenho que a gente fez junto com o Ziraldo, enfim, com um grupo de professores e tal, a dificuldade que a gente tem, na verdade, de abordar as questões mais macro, né? A gente, na verdade, pinça algumas coisas. E esse macro, que eu acho que é a razão de ser desse CIENSP hoje, fica perdido. Então, vamos passar rapidamente e aí a gente depois passa para o Castiel, meu amado mestre. E devemos associar esses elementos. Olá, tudo bem? Do meu ponto de vista privilegiado, eu tenho observado muito a vida de vocês. Ainda não sei tudo, mas já aprendi um tanto. Por exemplo, eu acho que sei por que você é professor. É claro que cada um tem sua história. Mas toda pessoa que escolhe essa profissão faz isso, em grande parte, por idealismo. Não é isso mesmo, lá no fundo? É aquela vontade de ver as coisas funcionarem direito, de espalhar a verdade, de ver essa meninada crescer feliz e se tornar uma turma de adultos melhores do que nós somos. Você é professor por querer que a vida da gente seja sempre a melhor possível. Vida é isso aí. Eu sei que você se alimenta dessa alegria. Você admira a vida, deve curtir muito a vida. E deve ficar preocupado com tudo que ameaça a qualidade dessa vida. Pode bater na madeira se quiser. Mas agora vamos falar dessas doenças graves que deixam a gente com tanto medo. É normal que as pessoas se sintam incomodadas com isso. Muitas fingem que não veem, mas os números estão aí. Cada vez mais pessoas ficam doentes. E cada vez ficam doentes mais cedo na vida. Mas não seria fantástico se a gente pudesse ajudar a evitar essas doenças? É claro. Mas para esse tipo de doenças não existem vacinas. Pelo menos não dessas que a gente conhece, injeções ou gotinhas. Mas a gente pode diminuir muito o risco de desenvolvê-las. Sabem como? Com o poder do conhecimento e da informação. Informação que estimule uma mudança no comportamento. Essa é a vacina para elas. Uma vacina diferente. E nisso eu posso ajudar. Posso contar para vocês algumas coisas que eu descobri lendo tanto texto que já escreveram nos quadros de giz. Coisas que você pode desconhecer. O que provoca doenças graves, como o câncer e o infarto do coração, são agressões que o corpo da gente sofre. Não é coisa de um dia só. Essas agressões são diárias e passam desapercebidas. Elas se acumulam com o tempo, até que o corpo não consegue mais se defender e a doença começa. Quanto mais o organismo é agredido, maior a chance ou o risco de ficar doente. É como se você fosse andar na corda bamba que nem um equilibrista. Você pode não cair na primeira, nem na segunda vez. Mas quanto mais você repetir, maior o risco de cair. Por isso, os comportamentos que permitem essas agressões ao nosso organismo são fatores de risco. Se a gente trocar esses fatores de risco por hábitos saudáveis, vai correr muito menos perigo de ficar doente. O excesso de radiação, por exemplo, provoca câncer. Calma, não precisa sair correndo da frente da TV, mas é bom manter uma certa distância da tela. Não é qualquer radiação que eu estou falando. É a radiação ionizante, aquela que a gente encontra nas explosões atômicas ou em acidentes em usinas e equipamentos nucleares. Quem trabalha com esse tipo de coisa tem que tomar muito cuidado e se proteger bem. Muitos fatores de risco acompanham as pessoas no trabalho. Quem é pintor, lavrador ou operário da indústria química, por exemplo,
tem muito contato com colas, solventes, fuligens, pesticidas e outros produtos que vão intoxicando o corpo e podem causar câncer. Muita coisa que a gente faz por prazer, se exagerar, pode virar um fator de risco. Tomar sol, por exemplo. Tomar sol faz bem, principalmente para as crianças em fase de crescimento. Mas a radiação solar entre 10 da manhã e 4 da tarde é mais intensa, penetra fundo, envelhece a pele mais cedo. Em excesso, com o passar dos anos, pode até causar câncer. Principalmente a gente de pele bem clara, que fica vermelha com facilidade. Mas olha, as moreninhas também não estão livres. E comida, então? Você não imagina quanta coisa gostosa passa a ser perigosa se a gente exagerar. Está provado que as pessoas acostumadas a só comer alimentos gordurosos, laticínios e carnes vermelhas têm mais chance de ter câncer e doenças de coração. O consumo exagerado de bebidas alcoólicas causa uma série de problemas que todos já conhecem. E ainda por cima, intoxica o organismo de tal forma que pode ocasionar doenças graves como o câncer. O problema é que, apesar de ser aceito pela sociedade, o álcool é uma droga. Funciona do mesmo jeito que as drogas ilegais. E hoje é considerada a droga mais usada pelos jovens. Por isso é bom todo mundo saber que a bebida não é nenhuma brincadeira. Até nossos hábitos sexuais têm a ver com o câncer. Porque alguns vírus, transmitidos pelo ato sexual, podem provocar câncer por tabela. Aí você vê por que o uso de preservativo é tão importante. Mas nenhum comportamento aumenta tanto o risco de câncer e outras doenças do que fumar. Aumenta, inclusive, o risco de impotência sexual. O alcatrão presente no cigarro é a maior mistura de substâncias tóxicas que uma pessoa pode botar para dentro do corpo. E a fumaça do cigarro é cheia de monóxido de carbono, que é um gás venenoso, o mesmo que sai dos escapamentos dos carros. Se o risco fosse corrido só pelo fumante... Mas esse comportamento afeta também quem está ao lado. Quem não fuma, mas respira a fumaça do fumante durante muito tempo, corre mais riscos também. E os bebês de pais que fumaram antes e durante a gravidez já nascem com menos saúde. Além disso, a indústria do tabaco prejudica muito o meio ambiente. É uma atividade que esgota o solo, polui o ambiente e provoca a derrubada da mata nativa. A cada 300 cigarros produzidos, é queimada a lenha de uma árvore inteira. Então, por que as pessoas fumam? Certamente elas não estão pensando nessas coisas quando decidem começar a fumar. A maioria começa a fumar muito jovem, quando ainda não está com a personalidade formada e tenta imitar o comportamento de grupos influentes ao qual quer pertencer. A influência por imitação vem dos pais, de amigos mais velhos, de ídolos, mas vem também da publicidade. A indústria do fumo gasta um dinheiro enorme com publicidade, porque é a base do seu negócio. Ela não vende só cigarro. Vende imagens enganosas de poder, personalidade, sucesso, virilidade. Imagens que pretendem compensar ilusoriamente a insegurança dos adolescentes. Com a maturidade, essa necessidade tende a não existir mais. Mas então, por que as pessoas fumam? Porque uma vez começado, fumar é um comportamento difícil de mudar. A nicotina do tabaco causa dependência. Funciona do mesmo modo que as drogas ilegais, apesar de ser bem aceita pela sociedade. E faz grande parte dos fumantes sofrer quando deixa de fumar. Mas a recompensa de quem para de fumar é grande. Além da alegria que dá a vencer o desafio, o corpo se recupera relativamente rápido e o risco de doenças graves, ó, diminui bastante. Fazer exercícios físicos e se alimentar bem são as coisas mais importantes que você pode fazer por sua vida. Exercício todo brasileiro gosta. É só praticar. E se alimentar bem é comer tudo que é fruta, legume e verdura. Quanto mais colorido o prato ficar, melhor. Esses alimentos vegetais contrabalançam as substâncias tóxicas que a gente também engole. Só vale cultivar a saúde se for com prazer, porque o estresse também faz mal. Aprenda a descansar e aproveitar melhor o seu tempo. Equilíbrio. É disso que a vida precisa para ter mais qualidade. Para ter sempre momentos alegres como estes. Lembre-se, a gente...
gente tem que passar essas informações adiante. Contem comigo. Se precisar, eu tô aqui mesmo, ó. No quadro de giz. Foi um prazer falar com vocês. Tchau! Bom, isso já foi feito, acho que há uns 10 anos atrás, e faz parte de um programa chamado Saber Saúde, feito pelo Instituto Nacional do Câncer. E, na verdade, eu acho que é bem marcante, porque ele traz exatamente os conceitos de cada um desses fatores de risco que a gente andou discutindo todos esses, durante toda a disciplina, e que são, na verdade, centrais na abordagem agora que o nosso querido, amado mestre Cassiel vai fazer.